todos os dias, sobre todos os pontos de vista, vamos cada vez melhor. Eu sou Viviane Machado, do canal Vivi em Portugal. Tô aqui hoje para trazer mais conteúdo, espero que seja de grande valia nessa busca pelo conhecimento. E hoje a gente vai falar de um tema aí muito questionado, muitas perguntas, muitas dúvidas dos meus inscritos aqui no YouTube, lá no Instagram. Não me segue no Instagram, mesmo nome do canal, @viviemportugal. Me segue lá, eu tento colocar a minha rotina, a minha correria agitada com meus três filhos. Então me dá essa moral também. E hoje nós vamos falar como são os empregos em Portugal, tá certo? Fica comigo no vídeo até o final e vamos que vamos! Já de antemão, então, vamos lá, vamos falar de um tema muito importante, que é emprego, né? Todo mundo precisa ir trabalhar para poder se sustentar, ainda mais quando a gente fala aí de uma mudança de país, de uma mudança de moeda, de uma mudança de cultura. Meu Deus, calma, Viviane, quanta mudança. Vamos com calma, não tô aqui para assustar ninguém, mas também não tô aqui para você achar que é o país das maravilhas. Eu tô aqui para tentar te passar realmente a realidade, realmente o que eu vejo nesses 2 anos de experiência aqui em Portugal. Se você tá meio perdido, se você não sabe por onde começar, caiu aqui nesse vídeo de paraquedas, ó, já se inscreve no canal. Se inscreve, deixa aquele like, ativa o sininho da notificação, que já me ajuda muito pro YouTube entender que o conteúdo é de qualidade. E você que precisa aí de um passo a passo, precisa de uma ordem cronológica, não sabe por onde começar, é tanta coisa, é documentação no Brasil que você precisa trazer, é documentação aqui em Portugal que você precisa tirar, é arrendamento, é emprego, enfim, é cidade... Tem um curso completo, Vida em Portugal Passo a Passo. É um investimento no seu futuro. Vou deixar o link aqui para facilitar. Clica aqui, dá uma olhadinha lá na minha página. Gente, é um investimento que vale a pena. É um dinheiro que não é jogado fora. Eu digo que quando a gente compra alguma coisa para o nosso conhecimento, é a única coisa que ninguém toma da gente. Então é para a vida, é muito importante. Mais de 28 aulas. Totalmente online, você só precisa aí de uma internet e de um celular para poder assistir às aulas. Gente, tudo que você precisa saber e mais um pouco, documentação, já os arquivos de documentação, como é que você pode tirar, o que que você precisa para poder tirar, ó, entrego tudo para vocês, não perde tempo, clica aí que você não vai se arrepender, tá certo? Então eu vou tentar trazer para vocês um pouquinho aí da realidade do emprego aqui em Portugal, porque eu vejo que tem muita diferença do emprego no Brasil. E aí muitas pessoas conversam comigo, acaba que a gente faz aí amizades para a vida, né, dos meus inscritos, já tantas perguntas, tanto bate-papo, a gente vai criando aí um vínculo, e eu tenho aí amizade com várias pessoas que são inscritas aí no meu canal realmente. Porque eu sou youtuber, gente, eu sou influencer, mas eu respondo. Eu tento responder todo mundo lá no meu Instagram que me manda mensagem. Aqui no YouTube eu já não consigo responder todos os comentários, porque são muitos, graças a Deus. Mas eu deixo aí o meu e-mail. Então, para quem arranja um tempo, né, para mandar um e-mail para mim, para perguntar, porque tá com uma dúvida pontual, eu respondo todo mundo no meu e-mail também. Então, é isso. Eu tô aqui realmente para ajudar, para poder agregar. Não sou daquelas que não respondo ninguém, que deixo para lá, que finjo que não vejo. Não. Encontro na rua, paro, falo, converso, tiro foto. Eu acho que isso aí faz parte do nosso trabalho, tá certo? Então eu vejo que os empregos aqui em Portugal são muito diferentes do Brasil. Quando eu falo, por exemplo, vou citar aí uma categoria, porque a gente tem que dar um exemplo de alguma, né? Por exemplo, caixa de supermercado, né? Funcionária de mercado no geral. A gente comparando um funcionário no Brasil e um funcionário cá em Portugal. Gente, é muito diferente. O que você vê aqui em Portugal, quando você chegar, você vai poder constatar isso. Se você já está aqui em Portugal e já trabalha aí numa área que também acha que é diferente, deixa aí nos comentários para eu poder saber qual é a sua experiência. O funcionário aqui em Portugal, ele não para, gente. Na verdade, ele não tem... É caixa de mercado. Quando não tem ali o funcionário, não tem o cliente, né, para passar as mercadorias, ele fica ali parado. Não. A realidade que eu vejo na maioria dos mercados, não vou citar nome aqui em Portugal, é que ele é caixa de mercado, ele é repositor, se caiu alguma coisa no chão, ele vai lá limpar, ele faz tudo, na verdade, literalmente, é o que a gente fala no Brasil do faz tudo. O funcionário aqui em Portugal, como eu falei no início, eu dei o exemplo aí do caixa de mercado,
Mas eu vejo isso em tudo que é situação. Em consultório de dentista, em consultório médico, pessoas da limpeza, vendedor de loja. Gente, limpa o chão, arruma a montra, faz tudo. Não fica parado nem um minuto. É realmente uma loucura. E totalmente diferente do Brasil, que a gente está acostumado. Lanchonete, nem se fala que é pastelaria, né? As funcionárias da pastelaria não param, gente. É o tempo todo que você tá ali no trabalho realmente em pé, que esses trabalhos são todos em pé. A gente também tem aí a fábrica, né? Eu tenho relato aí das pessoas. E as pessoas ficam em pé o tempo todo, literalmente, trabalhando. Então, o que que eu quero dizer com isso tudo? Que realmente eu vejo que o trabalho aqui é muito mais pesado, é muito mais forte do que aí no Brasil. Que as pessoas, entre aspas, têm um tempinho de descanso, sentam um pouquinho, pega no telefone celular para olhar alguma coisa. Então, realmente, é totalmente diferente. Então, retomando aqui o vídeo, tive que parar, porque a participação especial aí, como vocês viram, da minha cachorra estava ativa, né? Tocaram a campainha aqui em casa e pronto, ela começou a latir. Parei o vídeo, retomando. Então, gente, achei muito importante falar para vocês essas diferenças que eu percebo no emprego do Brasil com Portugal. Seria muito bom eu falar só coisas boas, falar que era tudo mais fácil, mas realmente não é. Mais um motivo aí nessa imigração Brasil-Portugal para você estar muito determinado, porque realmente não é brincadeira. Isso tudo sem falar que a maioria dos empregos, esses empregos aí que não requer uma especialização mais profunda, né? Que não é nada de nenhuma área aí especial, que seja empregos que a gente consegue aí com 12º ano, né? Falando aí como no Brasil o segundo grau completo, lembrando aí da importância da gente trazer o nosso histórico escolar apostilado para a gente fazer a equivalência aqui em Portugal. Tem um vídeo no meu canal aí específico falando como você deve proceder, um canal maravilhoso, muito completo, não é querendo falar porque o canal é meu não, mas realmente eu faço aqui com muito profissionalismo, com muita verdade, tento trazer para vocês sempre a melhor informação, a mais verdadeira possível, porque não adianta ela ser ótima, tudo que você queria ouvir você tá ouvindo, mas ela não é verdadeira. A gente não podemos deixar de falar aí dos relatos que eu tenho de vários, de N inscritos meus aqui no canal, é também em relação à diferença do patrão Brasil-Portugal. É claro, a gente está num novo país, a gente está com hábitos diferentes, então a maneira do português falar, do português agir, é diferente da nossa. Às vezes eles falam de uma maneira que a gente acha que ele está sendo grosseiro ou que a gente acha que ele está sendo ríspido. Eles são realmente mais diretos. Eu, nos primeiros 3 meses que cheguei aqui em Portugal, fiquei assustada com a maneira deles falar. Eu achava sempre que eles estavam brigando. E, na verdade, entre eles não estavam brigando. É a maneira deles de falar que é mais grossa, é mais curta e direta. E isso a gente tem que preparar o nosso psicológico, porque senão a gente vai achar que eles estão sendo grossos, a gente vai ficar chateado. Então, você imagina isso aí numa fábrica, num ambiente de trabalho. Então, gente, é muita preparação, é muito planejamento, é também o psicológico, porque realmente a gente pensa num primeiro momento assim, ah, é português, é a mesma língua, vai ser mole, vai ser fácil. Gente, não é. É matar um leão a cada dia. Tem muita diferença. Até no falar, que a gente acha não é, né? O português, mas o dialeto, a maneira de falar, as gírias, a colocação da língua, do jeito que eles falam, gente, é diferente. A gente tem que se preparar, a gente tem que vir com a mente aberta, a gente tem que vir realmente com vontade de dar certo. Eu acredito muito, minha mãe sempre falou isso, minha avó também, quando ela era viva também falava, é a força do pensamento. Tudo que a gente pensa, a gente vai interiorizando e aquilo acontece. Então, assim, eu sempre penso positivo, a gente tem que acreditar, a gente tem que imaginar que vai dar certo, porque, ó, fácil não é. Lembrando aí que eu comecei e não terminei aí o meu pensamento, vou falando, já vou atropelando uma coisa na outra, em relação ao salário, porque se não é como eu comecei a falar, nenhum emprego específico que tenha que ter alguma especialização, o salário base é o quê? 760 euros, ainda tem o desconto aí da Segurança Social, então bruto na sua mão vai 600 e poucos euros. Por isso, muitas pessoas ainda fazem, por exemplo, na fábrica, hora extra, às vezes topa trabalhar sábado, pra quê? Pra poder ganhar um dinheiro a mais, porque não é fácil, gente, não é brincadeira.
Então aí eu fiz esse vídeo para vocês porque eu achei muito importante você saber dessas diferenças, você trabalhar o seu psicológico, trabalhar a sua mente, ver se é isso que realmente você quer. É claro que eu não tô aqui também para desmotivar ninguém, mas eu tô aqui realmente para trazer para vocês a verdade. A gente tem todo um lado maravilhoso, que é essa qualidade de vida, essa tranquilidade, essa paz, a educação maravilhosa para você que tem filho, a saúde pública, né, que a gente comparando com a do Brasil, ela é maravilhosa, lembrando que ela tem uma participação, na verdade, não é por ser pública que ela é gratuita, são questões diferentes, mas assim, gente, eu gosto muito daqui, mas tem que ter essa mente aberta, tem que ter esse planejamento para você não se assustar quando você chegar, para você vir achando que é uma coisa e depois não é. E claro, planejamento financeiro, uma das questões mais importantes, porque não é brincadeira não, errar em euro não é fácil. Essa transferência de moeda, eu tenho um vídeo maravilhoso, vou deixar o link para vocês aqui, que é como transferir dinheiro Brasil-Portugal, Portugal-Brasil. Eu utilizo o Wise, baixo o aplicativo aí com o meu link, que você tem desconto no primeiro envio, sem pagar nenhuma taxa moderadora. Então assim, gente, a Wise é maravilhosa, a gente tem que se planejar, tem que começar a guardar dinheiro, tem que fazer o planejamento, tem que ver aonde vai morar, qual a cidade. Quando a gente chega aqui sem ter um comprovante de renda daqui de Portugal, a gente vai ter que pagar mais rendas adiantado, tem o caução. Alugar apartamento não é fácil. Eu também tive muita dificuldade quando eu cheguei. Então, ó, desculpa se é clichê, se eu falo toda hora, mas realmente, planejamento. Espero que vocês tenham gostado aí do vídeo. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.